Eu gravei uma lá com a Brina, mano, aí a câmera ficou errada, velho. Ou, mano, Já aconteceu 47 comigo também. minutos de vídeo, mano. Nossa! Mas assim, foi um errado pouquinho, tá ligado? Tipo assim, a borda ficou um pouco fora Da da câmera, realidade. um negócio assim, tá ligado? Não é uma coisa tão horrível de se ver. Aí eu não sei se eu vou postar, vou pensar. Ah, mano, é a borda da câmera que você fala é um bagulhetinho que fica em cima da câmera pra você controlar a luz dela ou não? Ou a câmera A você fala. luz. Não, porque o meu aqui eu coloco um. Pra pro raio de luz não entrar. Pode entrar já. Ou não, pera. Não, é. Tá no mítico, pode entrar. Ufa. Ufa. Ufa, já ia É. trollar. Já ia trollar a primeira pedrinha cobrindo. Primeira pedrinha. Eu já tô o quê? Gravante aqui. Vou Agravante. começar aqui também, então. Ó, vamos comer, porque é uma mais 9. A gente vai upar essa pedra e vamos fazer o up ainda, hein, dela. Nossa, aí eu não sei, né, mano? É. Cadê? Cara, Ah, o bagulhinho tá ali. o piruzinho tá ali na frente. Ai, vou dar um DBM pool aqui. Barra pool 10 e dale. Dale, dale, dale. Ah, eu tenho dó de usar meus potezinhos, velho. Eu vou começar a curar. Se eu ver que tá faltando cura, eu uso o pote, tá ligado? Ah, o cara não pôs o food pra mim, velho. Aí já começou bem, né? Né? The food is on the table. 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 Aí, nice. Ai! Nossa, aí. Ai, que lapada, velho! Aí eu fui pegar o food ali, olhei sua vida, já tava na metade. Eu falei, O cara me deu uma martelada aqui brabíssima, velho. caralho! Caralho, Nossa. olha aqui no último vídeo de Monk que eu curei 85k, velho. Não tem por que eu não conseguir te curar nessa masmorra aqui. É, mano, é Tá a true da ligado? true. Esse tá. É guerreiro? Eu tentei gravar aquele vídeo de guerreiro lá, meu guerreiro tava sobrevivendo bem. Aí sim, Oh, é gostoso jogar de guerreiro tanque mesmo, cara. Na moral, é um bagulho que hein? É, mano. a rotação dele é muito rápida. E fluida, você sabe o que está fazendo automaticamente. Você. É porque assim, As sabe skills. por que que você sabe o que tá fazendo? Porque, tipo assim, as skills que te dão defesa tem um puta de um ícone de um escudo. Aí você fala, caralho, vou usar ela. Aí é mó bom. É. Não é igual Hunter. O Hunter, cada skill é uns bagulho diferente. Caralho, É, que. mano, e o foda é que você percebe que o guerreiro não precisa dessas skills, mano. Ele só precisa de ignorar dor e acabou, mano. É, Aí quando dá ruim mesmo, aí você usa. guerreiro foi ignorar dor. É isso, é isso. Mas é, ele tem uma, a skillzinha dele lá de recuperar vida também, recupera pra caramba, velho. Aquela da mãozinha vermelhinha assim, ó. Ô, velho, perdi o agro. Voltou. Olha É só pra como é que. mim, mano. É, a da mãozinha recupera, só que aí precisa matar, né, os carinha. Nossa, eu não tô batendo no bicho por quê, velho? Vamos começar o show da pancadaria aqui. Ah, é começar com os dois mains aqui, pelo menos, né? Né? Por enquanto. Cara, eu tô muito a fim de fazer umas pedras muito mais fortes. Tipo, muito mais forte. Vai ignorando aí. A hora que você vê que tá doendo, é impossível ignorar, eu te curo um pouquinho. Beleza, beleza. Beleza? Ok. É tipo aquela dor de cabeça, você tá ignorando, ignorando, ignorando. Você fala, caralho, Você só toma o remédio quando já tá não. parecendo uma martelada na testa. Não vai dar, vou ter que tomar um. Como é que chama aquele remédio de gota lá? Dipirona. Dipirona. Tomar um dipirona. Caralho, Aí, eu preciso da dipirona agora. aí, ó, tome. Tome lá, dipirona. Por Oh, mas tancar. eu vi aquele vidinho que você gravou, mano. O druidazinho descia vida rápida também, mano. Olha aqui, Tinha hora ali que você tinha que topar a vida do cara. Não, é que eu não conheço o Druida Tank também, né? Eu sei que ele tem aquela regeneração frenética lá, que aquilo lá é bom pra caramba. É bom, é bom, é bom. Mas as mitigação dele, eu não sei como é que funciona, não. Ó, o Ih, safado. lascou. Lá vai, ó. Ei, Respeite. boa, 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 gostei. Respeite. Nossa, mas aí já veio. Eu vou ligar meu escudinho aqui só pra, né? Ligue Avatar. Avatar 2 tá saindo. Galera, sério mesmo, galera. Me falem aí vocês que estão Fudeu pra assistindo. caralho. E agora não, calma. NA. Agora deixa eu concentrar aqui. Estunei. Você viu quem que foi, né?
Mano, não tem como. Isso aqui é wipe, velho. Quase certeza, mano. Eu consigo manter um pouco vivo ainda. Vai, vai, vai na fé aí. Ah, eu vou, né, dar meu coração aqui e honra. Caralho, mano. Sempre por Demacia. O bicho perdeu o agro. Nossa senhora. Mantém o agro que é dali. O robôzão que tá ficando forte, velho. Ainda vou ter que morrer pra esse robô. Nossa, esse robô, ainda vamos deitar ele, nem foda. Nossa, que pancada que tá dando. Caralho. Só uma pancadinha, pô. Tranquilo. Mas leva, leva o Zad, leva o Zadzinho se der. Ai, caralho, fodeu. Tô curando uma hora aqui e não tô achando que... Mas o Mage trollou nós, cara. Agora fala, guys. Aonde? Boss? Aonde que outro tanque tancaria tudo isso aqui, mano? Com esse level, no caso, né? Lógico que com... Nossa, ele virou em mim, mas ele só deu uma, velho. Ô, velho, o carinha trollou. Pode morrer, pode morrer. É, já morri. Ah, pode ir. Vou morrer. Medo é da libertar espírito e os caras trazer o boss aqui. Aí é troll, mano. Aí já é demais. Pô, o cara tá, os caras tão lá ainda? É, não. Se aí, resetou. Tá doido. Ó, o Mage Trolls, hein? Só porque eu botei minhas fichas nesse Mage na hora de criar a PT. É? Ele só porque deu... você falou, eu preciso de um Mage, aí toma aí. Ele só deu uma... Ele... Mas ele deu food pra mim, então tá perdoado. O perdão tá garantido. Já fez o trabalho dele, que é dar o food. Vai puxar, pode puxar. Ah, eu vou puxar esse bichinho sozinho, mano. Foda-se. Ah não, mas eu seria o top, né? O Dream. Ele, esse bicho aqui, ele tava do tamanho do boss que a gente vai enfrentar ali na frente agora. Literalmente. Aí, galerinha, o que eu falei no vídeo anterior é isso aqui, mano. Você vai ver que esse boss, ele tá com shield, ó. Se eu deixar virado pra lá, imagina o Mage tendo que dar a volta nesse cara pra poder começar a bater. Tipo, olha que delícia, tem trampo, que dar um blink, né, mano? Blink do outro lado, pega no shield. Pois é, então, né? Então, o negócio é... Aí, ó, o carinha já... Ó, o Mage congelou. Nice. Boa, os bichos estão em mim, não sei porquê. Ih, o Mage de B. Ah! Toma a bolha aí. Ah, eu peguei. Caralho. Peguei o agro. E na hora. Mano, mas o Mage tá batendo 100k também com o Pad. É, né? Ele pode fazer umas merdinhas se ele quiser. Puta que pariu. Agora que eu vi o dano dele, velho. Sério? Mano! Ele puxou o agro agora justamente por causa disso, mano. Caralho, agora que eu vi, mano. Não, Mage, pode agrar quanto você quiser aí, parceiro. Tá safe. Esse mobzinho aqui, guys, tem que dar um... Dá um instantzinho pra ele não entrar na máquina de combate. Ô, Brino, mas é da hora quando a gente faz a pedra nossa, mano. Porque a gente consegue montar uma PT que a gente sabe que vai dar sucesso, né, velho? Porque... Ah, mano, sabe, mano. Não. Porque, tipo, agora há pouco eu fiz uma pedrinha que eu falei, ah, vou entrar aqui no pugzinho só pra ver como é que é. Mano... Você arrependeu de ver como é que é. Não, é, não quero ver saber mais como é que é, não. Tô de boa. E, tipo, os caras que estão pugando, eles... Por exemplo, eles não tem noção do que chamar, sabe? Eles estão nem azul se tá com o Io e os caralho a 4. Aí eu entrei e falei, ah, beleza. Wipou só 62 vezes. Fora isso. Daquele jeito. Fora isso. Igual que eu fiz agora há pouco, mano. Você é louco, mano. Os caras já perdem no invite, velho. Já perdem no invite. Pior que isso aqui é... É bem isso mesmo, mano. Isso é aqui true da true. Eu era o cara que tinha menos item level e foi o que menos trolei na que eu fui lá. Ai, papai, tá doendo. Calma aí. Tô vendo mesmo. Ignorador aí não tá rolante. Não tá rolante não, velho. É porque agora o E-Level cobra um pouco, né? Quando o cara precisa tomar um tapa mesmo. É. Aí. Maninha ou go? Pode puxar, pode puxar. Aí, guys, tá vendo a diferença, mano? Provavelmente o vídeo anterior que vocês viram, eu não sei se é esse, mas provavelmente é o que eu quebrei uma pedrinha 5. Agora eu tô tocando uma 9, tá ligado? Porque os caras não tão trolando, velho. Vou meter a bica, não tomar esse dano da frente aí, que é Dream. É isso aí, mano. Ó, tacou a moeda, vai pra longe. Não tanca de costa pra não tomar tanto dano, que nem eu tô fazendo agora. Não tanca com a bundinha virada. Não, velho. Pegou safado. Ouro? Pegou alguns. Cara, tá ficando rico. Mas tá bom.
Mais rico do que eu. Agora o Decazão burstou ali, fi, ó, 102k. Vai brincando, moleque. Caralho! Aí, guys, ó, vai dar o um choquinho pra lá. Se você tivesse virado pros aliados, todo mundo se fudia e o healer tava lascado pra curar. É isso. É isso. Mano, é a melhor isso. frase é falar, é isso. É isso. É isso. Qual a sua opinião? É isso. É isso. Não tem estresse. No estresse. No estresse, mano. Mano, agora, Mega Minazinha é mó delícia, velho. Agora começa aquela parte que eu não consigo ficar em cima dos morrinhos ali. Mostra aí como é que se faz, né? Não consigo ficar ali, mano. Eu subo aqui e capoto. Nossa, Brino, por que que você tá agrando tão pouco, mano? Explique. Explique-se, Brino. É porque o sufixo... Ai, caralho. É porque, mano, o debuffzinho da semana é essa parada que transforma um cara num boss, mano. Então, aqui, é melhor ir agrando assim, ó, na tranquilidade. Isso aqui é foda, encorajador arrebenta. É bom, ó, que, é bom que você tá explicando aqui. É bom que você tá explicando aí, aí eu já abro a janelinha e mostro aqui também, tá ligado? Você tá gravando, sim, automaticamente eu já aproveito a informação. Ô, oh, então... velho. Aí, peguei o agro. É isso aí, mano. Ai, eu... ai, ai. Ah, você quer um Dorflex aí? Por favor. De leve? Ah, o Dorflex é a cura, o Dipirona é a pulha, mano, que Dipirona é na hora. É, não, já injeta no corrente sanguínea. No sangue já, velho. Ah, cara, não pode fazer esses pulls que eu não sei vir aqui em cima. Aí, pode, mano, chega aí. Palme Mage. Eu confio. É muita mobilidade do Monk, mano, aí eu acabo que eu fico... Caralho, Mage Tank. Ai, ai, ai. Dorflex. Dorflex. Tá na mão, tá na mão. Faz um macro aí com o nome Dorflex. É. Ai, vou ter que usar o shieldzinho aqui, mano. Você tá apanhando bem? Os bichinhos tão batendo gostoso. Ai. Esse pulzinho aí, você tomou o quê? Tomei um daninho gostoso, viu? Queria falar, não. Tenho 4 minutos pra tomar outro desse. Que é o tempo que eu pego meu shield de volta. Mas qual que é esse shield que você tá usando e tá... É aquele... o que eu tomo 40% a menos de dano, pô. Ah, tá. Isso aí é bom. Interrompe o grandão, tá? Isso, já stunaram ele. Aí, ó. Isso, boa. Brinete. Fui eu, filho. Caralho. Rapaz. É isso. Stunei e interrompi. É isso é aí. É isso, mano. Meu Deus do céu. Quero ver, né, fazendo pedra mais 10. Isso a Globo não mostra. O primeiro vídeo que eu gravei de Monk pra rapaziada também, a gente quebrou a pedra lá, porque o cara, o Druid, tá fazendo uns bagulho louco. Ai, boa. Tô sem interromper, mas tô com stun. Se ele começar a castar, já sabe. Agora, pay. Tem um stunzinho aqui também. O bom do Monk curando é que eles têm stun, tem o knockback, tem caralhada tudo. Tem a porra toda. O que você quiser usar. Galera do canal gostou, velho. Os caras falam que o Monk é um healerzinho. Ai, ai, ai. Thank you. Tava no morrinho ali, mano. Achei que não ia pegar. Esse boss aqui, guys, é o mais fácil que tem. É só o... Aqui é mais os DPS do que o... Ah, ainda não é o boss. É, esse boss. Mas eu já vou explicar já. Esse boss, não, também. É só os DPS, mano. Se possível, trazer pra o meu pé, mano. O pé do tanque. É, fica dando volta lá no pé do tanque, aí todo mundo... O foda é que os DPS estão... Nossa, espalhei pra caralho. É, ajudou. Derrompei, foda-se. Derrompi o que deveria ser derrompido. Quando não passa dor de cabeça, tu é que causa, né, dor de cabeça. Tipo isso, tô aqui. Pra que ajudar se a gente pode atrapalhar? Isso aí, mano. Espírito de Hunter. Nossa, aí, já tô... Como? Jogo, já sei, já tô com o boneco que eu já sei o que fazer com ele. A passiva do boneco você já tem. Caralho, mano. Agora me fala, galera, se tem algum sentido você perder uma mais... Eu ia me achar aqui, mas... Ô, oh, porra, o cara gastou birrez, velho. Que bosta. Nossa, gastou mesmo. Pera aí que precisava eu disso agora. NA Explosion. Você viu? Não dá pra ver a explosão no morrinho, mano. Ah, essa explosão foi foda, mano. Tomei de graça. Meia culpa. Pode ir que eu já tô contigo. Bomb Hills.
Caralho, velho, o cara mandou um bomb rios. Eu vou levar pra você aí os bonecos. Quase que eu entrei na frente do choque. Aqui, guys, esses adds não tem como agrar, entendeu? Então, o que você faz é cuidar do boys enquanto os DPS correm dos adds. É, então, mas aqui dá pra stunar, dá pra, por exemplo, o Maguinho congelou ele aqui agora. Eu vou dar um stunzinho nele aqui também, só pra ele não chegar no... É, Dá pra só que fazer tipo. umas artimanhas. É, só que aí o que eu tinha falado é que tipo, é mais os DPS mesmo do que o tanque, tá ligado? Sim, Tem que dar sim. aquela vela kaitada. Kiteback, como você fala. Kiteback. Kiteback, que termo mais bosta. Alãozinho, né, É mano? LOL, né? Fazer Tá louco. o quê? Ai! Tomou, hein? NIE. NIA posicionamento. É, se stunar, Ah, você... já stunei aqui, ó. Você usa aquele talento que ele dá tipo um bafo de dragão pra frente? Rapaz, isso aí não é o Monk, não? Não, não é bafo de dragão, não. É uma skill que ele dá um. Ele pisa no chão e vai tipo uma área cone na frente dele. Acho que isso é o stun, não, dele? É um stun, Sim, é um stun em área. mas eu acho que isso aí é. Já é a skill do próprio tank que ele tem. Você tem como diminuir o cooldown dela. Ah, tá. Mas acredito. É. Aquilo lá é bom demais, velho, porque você chega É dando muito pisão, aí você dá dano em área, se posiciona mais ou menos ali e já dá o stun em área. Aí você já tem É um muito tempo pra bom. recarregar a próxima trovoada que você vai dar. Vou jogar de Pois guerreiro é, mano. tanque é. Pois é, guys. É, tem que entender que mitigar dano não é só levantar o shield, mano. Você stunar, você tá mitigando dano também, querendo ou não, né? Ô, mano, e aí? E aí? É isso. É isso, chouriço, pra comer no seu serviço. Foda-se. Foda-se, na dúvida agra todo mundo. Opa, opa! Calma. Agora, O botão do. O botão do. entre mages e feridos, vou salvar o tanque. O mage bate muito, velho. Não dá pra. Caraca, velho. Sai desse. Não, você tem que sair desse foguinho aí também, né, parceiro? Eu tava com as costas presas na. Na. Nesse negócio aí de fazer exercício. Ai, carai! Morreu? Ai, vou morrer de novo. Ai, a bomba, a bomba. Ah, velho. Ô, velho. Essas coisas aí não Aí. pode acontecer, não, mano. É, isso aqui aí foi Aí trollo trollo. eu cheguei aqui pra morrer de novo. Olha que buceta. Já nasce, vai. Caralho. Vou descer, desce junto comigo aqui, já vai. Fico 3, puto, 2, 1. mano. Vai. O outro tomou uma bomba na bunda ali. Eu acho que o pushzinho daqui é mais pra esquerda aqui, mano. Ó, Não, mas. aqui. É, uai. Não entendi o que foi aquele pulo que você deu no meio lá, não, mano. É. Então, galera, é pra mostrar o que não se deve ser feito, mano. Tá todo mundo aqui já ou não? Pode ir. Eu tô, você tá, somos nós. Autossuficientes. Vou ter que. Já perdi meu vídeo só por causa do palavrão que eu falei. Que merda. Fiquei puto por um instante. Caralho, cadê esse Hunter? O bom é que a gente tá muito no final da dungeon com 20 minutos, né, velho? Então tá de boa. É, Tá. lógico que, né? Mas erros são feitos para serem errados. Né? Caralho, me exaltei Na mesmo, próxima eu já não faço isso. Me soltei mesmo. Oh, tem uma coisa que se chama Sony Vegas, mano. Desculpa, galera. Tem como você entrar nele e mandar um pi. É, eu vou botar meu. NA gravação. Ah, mas aí é a realidade do brasileiro, né, mano? Não tem muito o que fugir. Quando você posta o um vídeo no YouTube lá, tem uma opção. Seu vídeo é leve, tipo, você não fica fazendo apologias, nem né, as coisas, tudo. Aí, tipo, por exemplo, às vezes você fala um droga, um caramba, essas coisas, ele entende como o vídeo é tranquilo, né? Eu não sei se isso que eu falei se encaixa nesse termo. Mas caso não se encaixe, me perdoa. Perdoa aí Né? mano. Fudeu. Tá de boa. Tá drindo. Kiteback. Aí, Kiteback é isso aqui, pessoal. Pra quem não sabe o que o Rolly tava falando. É uma habilidade muito boa que eu uso. Ai! Ah, às vezes eu fico preso mesmo, velho.
Ah, mas você tá tomando um maçarico inteiro. Essa mina que te dá um raio aí dá um dano pra porra. É safada, velho. Vem cá, vem. Eu vou dar loss nela aqui, velho. Não tem condição. O interrupt também ajuda. Não sei se... Ajuda. Eu tava sem interrupt. Acabou minha mana nesse poolzinho aqui. Ai! E acabou. Ai! Caraca, mano, velho, alguém para essa mulher! Ela, velho! Meu Deus do céu! Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus, o meu menor coisinho não funciona. É que os caras não sabem. É os malucos que dá muito dano. É porque ela tá também energizada, né, velho? Ela bufou. Ah, mas eu acho que. Ela querendo bufou, não, aqui vai. Nossa, ela bufou demais, irmão. Olha o dano que ela tá te dando. Uhul! Aqui. Pronto. Minha mana foi o quê? De base. Dá um golinho aí. Vamos matar aquele lá. Que... Vai lá, aquele lá você segura sozinho. Vai na fé. É, você segura sozinho. Beleza. A confiança é isso aí, guys. Eu acredito. Aí, ó. Quando, quando seu amigo confia mais em você do que você mesmo, algo está errado. Ah, não. Um mob, mano. Ó, vou só te dar um dispel aqui. O resto você faz. Cara, eu vou... Cheguei, toma aí, de graça. Cheguei só pra tomar uma bica. Pode ir? Pode, tá safe. Eu vou stunar logo aqui só pra garantir que a gente. Próximo é meu? Ó, o Mage interrompeu, vindo. Ai, maguinho, maguinho, manter você vivo. O bom é que o mago, ao mesmo tempo que ele perde vida que nem um doido, eu consigo subir a vida dele muito rápido também. Ele deu um block ali. É igual o Monk Tank. É. Monk Tank ele perde muita vida, mas também você topa, topa rápido. Não sei se isso é bom, eu não gostei não, né? Mas o Monk é meta nesse patch aí, hein? Os caras estão falando que é... É, não sei, né, mano? As más línguas dizem. Ai, caramba. Jurei que tava em mim essa... Tá de boa, essa partida aqui eu não usei muito a Odete. Você sabe que, que você gosta do personagem quando você tem apelido pras skills dele. Exatamente. Guys, quando eu ficar calado, me perdoem aí, mas é porque o negócio às vezes fica brabo aqui, mano, e às vezes você errando uma rotação, você se fode. Rotação do guerreiro, pisa... Pisa, bate. É, pisa, levanta escudo. Pisa, levanta escudo. Tem que ter mais de dois neurônios, né, Bruno, pra fazer isso aí. Caraca, velho. Humilhado ao vivo, mano. Não, mas, quando você tanca dano baixo assim, é tranquilo. Mas quando você começa a tomar muito dano, ferrou, velho. É, que eu vou só recuperar um pouquinho. E você quer a Zerita? Então toma! Leva na cara. Nossa... Pode toma ir. Metade da sua vida de dano. Vou puxar, pode puxar. Ir? Você tá usando. Toma! Você tá usando aquela essência que proca avatar? Não. Na... Como principal, não. Caralho, mano, ela é tão boa. É, mas eu tô usando aqui agra todo mundo em área. Porque nessa semana aqui, mano. Pode crer. Aí, ó, adaptações, adaptações. Adaptações, quando eu perco o agro é só tacar a skillzinha e GG, mano. Esse boss aqui é muito fácil, ele dá muito dano, mas é só vocês. É só ficar atrás. Oh, bosta. Atrás, Brino. Essa hora aí ele tem que limpar a sala, então o pessoal que tá marcado. Ai, meus ovos. O pessoal que tá marcado tem que virar pra parte que. Que tá sujo. Que tá sujo aí, ó, tá vendo aí? É isso que é bom, guys. Se você gravar duas pessoas jogando assim, velho, que aí um que não souber, o outro fala e é isso aí, mano. E o vidinho vai ficando cheio de informações. É o mais importante, né? Porque, tipo assim, gameplay por gameplay é bom, mas... mas quando falta gameplay é só ter conteúdo. É, não, exatamente. Exatamente. Pode ir? Pode ir. Aqui vai ser o agrozinho dos 100%, né? Então... Aí, ó, de boa, nem preciso nem me mexer. Enchi a mana, agora que eu vou... Cara, tanque na call com o seu amigo healer, that's it.
Ele não morre, não, mesmo. Ah, velho, a hora que eu ia dar a bolha nele, mano. Puta que pariu. Mas ele só deletou também. Não aconteceu aí mais quando nada. O tanque perde aquele agro. Nossa, mas foi muito. Aqui, guys, é o seguinte, mano. O que que tá acontecendo que esse mage tá morrendo? Ele tá dando muito dano. E. Eu falo debuff porque eu esqueço o nomezinho afixo lá. Arisca. E eu falo debuff. Da semana, você perde agro bem mais fácil. Então, como eu tô aqui numa parada que não é do meu nível, entre aspas, né? Aí é muito mais fácil ele tirar o agro de mim. Não, e a gente montou uma PT Dream também aqui, né? Ó, o cara tomando as bombas tudo ali. A gente colocou uma galera boa aí na PTzinha. O Hunter, se não me engano, ele é 467, velho. E ele tá batendo pouco pra quem tem tanto. Às vezes essências, bagulho errado. É igual meus bonecos, cara. Meus bonecos, tudo item level que tá da hora, 460 a mais. Estoura logo essa bomba aqui, velho. E não bate pronto. Nada. Ai, é, mano, eu tava assim com o meu Druida Healer, velho. Eu tava 460 e não tava curando tanto, porque as essências tudo erradas, a corrupção tudo errada e não rola bem. O dia. O que faz um personagem ficar no meta ou não, mano, é as corrupções, as essências tudo certo, né? Ah, essa expansão é muita coisa pra farmar, né, velho? Isso que é o grande problema. Você tem que farmar coração, você tem que farmar essência, você tem que fazer DG pra pegar item no baú semanal. Mas bem que na outra também tinha baú semanal, mas. Mas são. Isso que a galera meio que desanima de ficar upando o char. A gente é que é imbecil de upar char que não tá arado. Ai, ai, ai. Né? Verdade, mano. Mas como criador de conteúdo, a gente tem que mostrar pro pessoal como é que os char são. É por isso. Com certeza. Eu só upo por causa do canal, mano. Eu tô há 3 meses upando personagem sem gravar vídeo. Só treinando. Tô treinando pra quando voltar a gravar. A bombinha. Aí, ó. Tudo calculado, a porcentagem 84%. Quando a gente subir ali, já fecha os 100. Calculated. Dream do Dream. It's not ready yet. Esse aqui eu até vou bater nesse pug. Ai. Nossa senhora, me dê a mão. Me dê a mão, vai. Cuida do Brino, então. Pera aí, curar todo mundo e ser por último, porque você aguenta mais pancada. Beleza, fica tranquilo. Tome aí. Mano, eu só morro se for um mono. Agora, velho, agora eu vou usar tudo, mano, aqui, velho. Usa tudo porque os meus cooldown já foram, não tem usei mais não. Usei tudo, velho. Tô vendo o robôzão vindo passear ali mesmo. Não, aí, ó, já puxei o agro pra mim, calma. Calme, homem. Tudo é no seu tempo. No estresse, curtiu esse interrupt. Eu acho que eu usei até cedo demais. Aí acaba, agora né? Sem nada. Os bichos começam a morrer, o robô vai ficando mais forte. Ai, isso tá sem bosta nada. Nenhuma. É isso. Ah, mas deu bom. Carai, velho, olha isso. Ai. Comprou com essência aqui, aí ajudou. Oh, meu Deus, eu só queria que fizesse 100% aqui, só pra gente não precisar puxar mais ninguém. Não vai dar. Aquele robôzão ali, ó. Calma, deixa. Eu vou trazer ele, porque eu sou gente boa. Deixa eu matar logo aqui. Pronto. Puxou o boss? Não. Puxa não, puxou o robô aqui atrás. Não, ó. Puxei não. Eu tô aqui, ó. Tá. O maguinho já foi lá pra dentro. Ele nem olhou. Mas eu acho que. É. O maguinho morrer sozinho lá, tá bom. Ah não, aí. É que eu achei que ele já ia teleportar grano, sei lá, mano. Tem um cara. Fico tem uns caras que é assim, né? Cara, é, tipo eu jogando de Hunter. Já entro na sala ali metendo o pet pra bater. Achando que. Oh. Vai, manazinha. A hora que tiver na metade, você pode puxar. Beleza. Que aí você continua bebendo, né, seu cachaceiro? É, pode ir já. Aí dá um tempinho aí, entra a mana. Você já começou a luta. Quem tiver lust, lusta.
Ah, mas não é nessa fase que lustra, não. Viajei, viajei. Quase que eu falei pra galera. Olha, já deu a call errada aí, quase, hein? É, não, porque o... Se bem que... Ai, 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 ui! Em semana Nossa. Que tá tirânico isso aqui... Ai, caralho, velho. Ih, morreu. Morre não, doido. Em semana que tá tirânica, você pode lustrar tanto antes quanto depois da fase, porque você acaba aproveitando o negócio inteiro, mano, o Lush. Uhum. Mas agora... Toma 300 balas. Aí o cara lustrou na pior hora possível, velho. Ai, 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 eita! Calma, homem, você me assusta desse jeito. É, mano, só aquele sustinho de leve. Né? É. E o que foi esse Lush que ele deu? Esse Lush foi totalmente errado, mano. Ou é na primeira fase no começo, ou é Não, no... ele deu sem querer, tá? Ele falou aí, my bad e tal. Ah, tá. Leite. Ah, tá. Faz sentido. Caralho, até eu que sou um merda, meu irmão. Eu sabia que... Caralho. Olha... Ai, ai. Os caras tão batendo, mas também tão apanhando. O que sabe? O que sabe, mano? Olha aí. Aí, guys, essa partezinha aqui, pelo amor de Deus, mano. Quando marcar você, bota na bombinha, que mano. Que era um toco? Tem uns caras que dá tanta raiva, mano. Faz a parada certinho a partida toda. E perde 10 minutos aqui. Chamando Odete. Let's go, Odete. Faça a sua parte. Só pra não dizer que não usou. Não, que agora vai ser bom. Agora... Ela cura muito, velho. Curinha, vamos lá. Ativar o avatarzinho. Ava. Ah, tá. Só pra dar aquele... Poderia ter usado meu escudão defensivo aqui, mas eu confio. Ai, não confio não, mentira. Vai, confia aí, quebra-pedra. Tô brincando. Quebra-pedra? N-A. Ah, meu Deus. Pedrinha 9 de boa. Virou o quê? Virou o quê a pedra? Conte para nós. Calma, vou ver o drop logo aqui, ver se vê alguma coisa. Mano, a primeira coisa que eu faço é ver se alguém dropou algo pra mim. Depois eu vejo meu drop. Que safado, velho. Ó, oh, massazinha. Cadê? Ash Nigga, cadê Ash? Ash, cadê? É duas mãos, burro. É? É, ué. Ô, oh, velho, só vi o nome massa. Thanks, guys. Olha o shield como vem, papai. Nossa, rodou, que sabe. Que delícia. Quanto que é o item level desse? 450? Esse shield aí? 455, 455. Oxi, olha. O meu era 445, mano. O escudo que eu dropei pro meu guerreiro, eu não queria falar nada não, mas ele tem uma passiva. Eu queria falar isso. Mas ele é 450 só. Qual é a passiva? Ah, se você morrer, você volta com 10 de gold a menos pro GPR. Boa, boa. Bosta. É deixa isso. Eu ver aqui minha pedra, deixa eu ver minha pedra. Eu saí do grupo, porque eu não quero. Ah, terra podre 10. Nossa. Bora fazer então, porque terra podre eu manjo. E aí, galera, tem algum sentido eu perder uma 5 e ganhar uma 9? Não tem, né, mano? Não tem. Eu quero muito ver esse vídeo, velho. É porque você tá falando pra galera assim, ó. Manos, vocês já viram um vídeo, mas que na verdade nem saiu, tá ligado? E eu quero assistir esse vídeo também, cara. Então é isso aí, galera, esse foi o vídeo. Caso vocês gostem aí desses videozinhos de dupla, o rulezinho aí nas costas, não, o rulezinho aí do lado, eu do outro. Comente aí. Tem alguma mítica aí que vocês não gostem, vocês querem que eu faça, pra gente tentar dar aquela explicação? A gente é ruim, mas a gente tenta, mano. Pelo menos a gente dá aquela pesquisadinha de leve, tá ligado? É mesmo. Então é isso aí. Valeu, quer falar alguma coisa, Rúlio? Galera, se inscreve no canal do Brino aí, deixa o like se possível. O cara tá voltando com tudo no canal agora, então, manos, ajuda o moleque. Vamos fortalecer essa comunidade aí. Tamo junto! É nóis, valeu! É nóis.